dessa live nós vamos assar esse pão para mostrar para vocês como que ele fica bonito, sabe? E bem gostosão. Então, eu já tenho a nossa massa aqui já fermentada. Lembrando que os ingredientes estarão depois na descrição da receita, com a foto bonitinha. Então, não se atenham a anotar os ingredientes. Só ó, olhem em mim e vão conversando comigo, tá? Pra gente ficar junto. Eu tô aquecendo aqui minha frigideira porque eu vou fazer a nossa panceta, tá? O torresmo, você pode comprar ele pronto, pode fazer ele a partir da barriga de porco, da panceta, ou então você pode fazer também com metade de bacon e metade de torresmo já pronto. Fica bem gostoso. Porém, o torresmo não tem igual. Ele dá um sabor diferente, né? Ele dá uma textura especial. E essa gordura do próprio torresmo, da própria panceta, vai ajudar a gente ter uma massa mais saborosa, tá? Se você for utilizar o torresmo pronto, porque por acaso você acha mais fácil, você já tem na sua casa, então você coloque na massa a banha de porco, tá? Pra dar mais sabor, porque senão não vai parecer pão de torresmo. Tá bom? Tá bom. Aqui na nossa bancada, eu vou abrir a nossa massa para mostrar para vocês como ela fica. É um processo bem interessante de fazer pão de torresmo, porque cada confeiteiro, padeiro tem uma receita diferente, né? Mas o importante é você ter uma massa com uma quantidade de gordura legal, né? Uma boa panceta, um bom torresmo, o mais natural e fresco possível, para que ele não fique muito duro e fique mais macio. Então, se você estiver utilizando o torresmo pronto, eu confesso a você que você vai precisar colocar uma quantidade maior de gordura para ele não ficar muito duro, tá bom? O Ale vai ler as perguntinhas aí, temos já pessoal online conosco. Vamos lá. Ó, você quer mostrar a nossa massa? Dá para o pessoal ver a nossa massa? Posso virar aqui? Como é que é? Vou virar a massa aqui. Pode ir. Dá para ver? Olha a textura da massa. Tá vendo? Essa massa já fermentou. Eu só vou mexer nela agora porque eu quero mostrar para vocês assando, né? O processo de assar. Olha que legal! Temos aqui 500 gramas, então, de farinha de trigo nessa massa. E o rendimento vão ser 2 pães grandes ou uma trança, uma rosca grande, né? Aí você escolhe o que você prefere, tá bom? Ó, olha que massa muito gostosa de trabalhar. Ela é uma massa que ela vai pegando mais umidade por conta da gordura da banha, tá? Então, ela fica numa textura bem legal de trabalhar, tá bom? O Ale vai ler aí as perguntinhas. Mandem corações, mandem comentários. Estamos fazendo o nosso pão de torresmo. A massa já está pronta, ó. Vou dividir aqui para vocês em 3 partes. Eu vou fazer um pão um pouquinho diferente para dar tempo de mostrarmos o resultado final, tá bom? Enquanto isso, o Ale vai ler aí. Vamos lá. As perguntinhas. Simone Cristina lá no Está YouTube. Está em todas conosco. A Lília do Santos Paiva também. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Ajude a gente a crescer, por favor, por favor. Estamos... Lá no Face. Francilene Oliveira, Sidney Almeida, Luiz Paulo, Valdirene Silva e Ana Elisa Constâncio. Ah, minha querida. Cláudia Rosa, boa tarde, linda. É a Cláudia de Jataí. Olha que legal, pessoal de Jataí. Santa Catarina, se não me engano. Luana Souza, boa noite. Nossa massa já está fermentada o suficiente. Eu comecei a trabalhar com ela para nós abrirmos e fazermos a nossa trança de torresmo. Eu vou fazer uma versão de trança, mas você pode fazer a versão tradicional de pão de torresmo, tá? Só enrolada com um jeito que eu vou ensinar pra vocês. Eu vou abrir então a nossa massa aqui pra formar um retângulo, tá? Ó, é uma massa muito elástica, por ela conter uma quantidade de manteiga, de gordura, né, no caso,
é maior do que os pães tradicionais. E ela fica bem elástica mesmo, macia e crocante. Eu gosto de uma massa não muito pesada para essa versão. Tem algumas receitas que levam quase que uma versão de pão italiano, né? Fica bem gostoso também, mas eu acho que o pão de torresmo original, ele tem uma textura peculiar por conta da quantidade de gordura que ele tem, né? Então é importante você seguir a risca, depois a proporção de gordura, de farinha, para não ter erro. Eu tô só colocando um pouco mais de farinha aqui embaixo para esse pão não grudar, porque a manteiga, a gordura, perdão, vai soltando uma elasticidade, mais cremosidade para a massa, né? E eu quero um pão bem gostoso e fácil de trabalhar. Quer mandar aí as perguntinhas? Ó, pessoal lá no Instagram. Oi! Daniela Vilela Peixoto. Thiago Igiche. Renildo 5877. Acabei de entrar, perdi o começo. Ó, não começamos, estamos começando agora. Você que tá chegando no Instagram, estamos fazendo um pão de torresmo. Esse pão de torresmo eu tô começando pelo final para dar tempo de assar junto com vocês. Então eu já abri a nossa massa fermentada. Eu não ensinei ainda a massa, então vocês que estão chegando no Insta, chegaram num bom momento. Vou colocar aqui o nosso torresmo já pronto, tá? O nosso torresminho, ó, já bem douradinho. Já numa temperatura mais fria, para eu conseguir enrolar esse pão. Eu vou dar uma picadinha nele, só para colocarmos na nossa massa. Tá? Eu faço sempre com panceta o torresmo, porque eu gosto de sentir os pedacinhos de carne, né? Senão parece muito gorduroso na boca, então ele solta um sabor diferente, né? Então, se você está chegando agora aí no Instagram, está acompanhando o nosso pão de torresmo, pessoal do YouTube, um beijo, viu? Obrigada pelas mensagens. Eu vi que ontem vocês mandaram muitas perguntinhas, mensagens para mim depois da live, eu fiquei muito feliz, viu? Obrigada. E pessoal do Face também, beijo, beijo. Ó, bastante gente lá no Instagram, hein? Seguinte, estamos aqui então na nossa massa. Eu abri a nossa massa no sentido retangular, tá? Vou passar um pouquinho de banha de porco na nossa massa antes de enrolarmos e fechar para assar, tá bom? Então eu vou passar um pouquinho da gordura em temperatura ambiente, dou uma espalhadinha, tá? Porque o torresmo, ele vai soltar bastante gordura ainda, mas essa camada de gordura, de banha, ela vai dar uma textura mais macia na nossa massa, uma crocância também. Conforme ele vai assando, ele vai ficando mais crocante, tá? Tem alguém querendo mandar perguntinhas? Pode ir falando aí, tá, Lê? Ó, Rei Garcia! Oi, tá Rei! Tá lá no YouTube. Acho que ela tava tudo bem? No Insta, falou que o Insta tá travando. É, esses tempos de quarentena, o Instagram tá com uma conexão mais complicada. Então, se você está no Instagram, vão lá para o YouTube, que vai ser melhor, viu? YouTube Chefe Vivi Araújo, lá sempre tem receitinhas. E você pode acompanhar as lives também. A Ivana Serralheiro lá no Face tá falando assim: Vivi, fiz um pão de fiz um pão com torresmo pronto e ficou embatumado. Por conta do torresmo pronto, não tem jeito. Essa é uma massa que precisa de mais gordura mesmo, é uma pena, viu? Uma dica, eu dobro as laterais do pão antes de enrolarmos, tá? Mas isso é mania minha mesmo para dar um acabamento mais bonito, entendeu? Pro seu pão. Então, se você quer um pão mais bonitinho, igual aqueles pães de padaria, fica a dica, tá? Aí, deixo essa minhoquinha aqui, tá vendo como ela fica grande? Ela cresce, é uma massa bem gostosa. Eu vou fazer mais uma massa aqui com o restante do torresmo, tá? Porque depois eu vou colocar essa massa para assar. E no meio do processo eu coloco o restante do torresmo. Vocês vão entender mais ou menos o que eu tô fazendo, tá? Vou abrir aqui essa massa no sentido retangular mesmo, compridinha, para fazermos uma trança.
Ó, a Lilian do Santos Pai, ela tá falando assim, Vivi, pra assar pão no forno convencional, precisa pôr um recipiente com água dentro? Então, esse estilo de pão vai depender de pão de, com água, com vapor do forno, vai depender muito da massa que você fizer. Esse aqui que eu tô fazendo não precisa, tá? Quando você tem pão de casca dura, tipo um pão francês, um pão italiano, aí sim você precisa fazer esse processo, mas nesse caso não precisa, tá? Não é o caso aqui. Ó, a Sidney Almeida, perguntando se essa banha que você está passando é aquela comprada no mercado ou a banha que se criou da panceta? Essa aqui é a própria banha da panceta, tá? Mas você pode fazer com a industrial também, que não vai ter problema. O importante é você passar a banha, tá? Antes de enrolar, porque senão não dá o mesmo efeito no pão, tá bom? A massa vai ficar bem diferente. Então eu coloco sempre a banha. Olha, já ia esquecendo da banha. Falando da banha, já tava esquecendo, menino. Gente. Ó, a Vera Muchensky. Muchensky, lá no Insta, perdeu, você pode fazer com bacon. Pode, mas daí ele vai ficar com gosto muito de bacon, né? O legal do pão do torresmo é você colocar, mesmo se você fizer com bacon, você não colocar a gordura do bacon. Usa a gordura de porco, tenta usar pelo menos a gordura vegetal na massa, porque pode dar uma interferência no sabor e na textura da massa, tá? Então, assim, se você não tem o torresmo, tudo bem. Não tem problema, pode pôr o bacon. Mas é importantíssimo você fazer a massa com a banha, tá? De porco ou a gordura vegetal, pra dar mais sabor nessa massa, tá? Ela vai dar uma elasticidade diferente na massa, tá bom? Ó. Estou colocando aqui o torresmo em pedacinhos. Aqui, e esse pozinho aqui de cebola frita que eu usei ontem até na nossa massa, tá? Nessa segunda parte da massa. Com uma cebolinha, assim, você pode pôr até um queijinho, se você quiser. Aí eu vou enrolar essa massa só pra fechar, tá bom? Pra dar um acabamento pra vocês. Eu ajudo com uma espátula pra ficar mais fácil, tá? Não precisa ficar colocando muita farinha nessa massa, porque a manteiga, ela vai soltando a elasticidade da massa e às vezes engana. E você acha assim, ah, eu vou pôr mais farinha porque tá muito mole isso aqui. Não, porque a manteiga está em temperatura ambiente. A gordura em temperatura ambiente, ela engana a gente na hora de fazer massa, tá? Então eu tenho duas, uma parte da massa, e ainda sobrou aqui, ó, mais uma massa pra vocês, tá? E eu vou fazer depois um outro pão. E aí, o que, que eu vou fazer? Vou fazer uma montagem diferente, tá? Uma dica bem legal para vocês fazerem um jeito de trançar mais moderno. É o seguinte, eu vou dividir essa massa já trançada, ó, enrolada, em dois, tá? O nosso pãozinho de torresmo tá enroladinho aqui. Aí eu vou fazer uma trança bem simples, né? Só enrolar essa massa em dois, ó, ficou uma trança de torresmo, e vou fazer o mesmo processo com essa massa, com essa outra parte, tá? Você pode trançar, mas por que eu tô fazendo nesse formato e dessa forma? Porque o torresmo, ele acaba rasgando a sua massa, tá vendo que ele dá uma rasgadinha? Então, se fizermos uma trança de três, como é o tradicional de panificação e pães enrolados, corre o risco dessa massa quebrar, tá? E o pão ficar muito, muito queimado por dentro, né? E o torresmo não vai ficar tão legal. Então, uma dica é você trançar sempre em dois. Pães mais amanteigados, como é o caso do pão de torresmo, precisamos sempre trançar delicadamente, tá? E eu vou colocar essa trança em uma assadeira, tá? De fundo removível mesmo, para ficar mais fácil, mas você pode fazer na assadeira que você tiver, tá bom? Ó, vou levar ao forno coberto com um pouquinho dessa gordura, só pincelada, tá? Um pouquinho dessa gordura mesmo do porco, tá? Do torresmo, ó, já derretidinha. Não precisa pincelar nem nada. Leva ao forno 180 graus por aproximadamente uns 45 minutos, tá bom? É o tempo da gente fazer a nossa massa e fritar a nossa panceta, tá? Pra mostrar pra vocês. Vou levar ao forno enquanto a Lê vai lendo as perguntinhas de vocês.
vai ler. Não, o pessoal tá gostando, hein? Ei, que bom! Fico feliz, viu, que vocês estejam aí. Vera Ney, lá no Face, falou assim, amo, lembra a minha infância, não sou é? Do interior. Ai, com certeza vou fazer um fogão a lenha. Ai, que maldade! Chama a gente, manda foto também. Vocês que estão fazendo as nossas receitinhas aí da quarentena, vão mandando as fotos pra nós, porque aí a gente vai postando, tá bom? Pode mandar. Michele Carlos Borer, tá sempre com a gente. Chegou agora. Perdeu nada. Ó, eu vou preparar a nossa panceta agora. A nossa massa já está assando. E antes de prepararmos a massa, eu vou fazer a panceta, porque a panceta precisa estar fria para adicionarmos a massa. E ela demora um pouquinho, tá? Então, em uma panela, uma frigideira, com um pouquinho só de gordura, com a própria banha de porco, eu coloquei, eu vou colocar as pancetas, tá? Eu tenho aqui 600 gramas de panceta, porque depois ela diminui muito, né? Conforme a gente vai cozinhando, ela vai acabar murchando bem, tá? Não coloquei sal ainda. E aí eu vou deixar, ó, ela começar a fritar nessa própria gordurinha, tá? Eu faço com a panceta, porque como eu avisei, eu comentei com vocês, eu gosto de deixar um pedacinho de carne, né? De sentir mesmo o gostinho da carne de porco. Se você fizer só com a barriga muito magrinha, vai acontecer que vai ficar muito pesado e duro na hora de comer. E é legal você ter um pedacinho de carne. Então faça com a panceta, porque ela fica mais saborosa, tá? A nossa panceta vai ficar aí pensando na vida. Não mexe muito na massa, na panceta, porque ela corre o risco de ficar estourando. Então, deixa ela aí pensando na vida. Enquanto isso, a gente vai fazer a nossa massa, né? A massa você pode fazer tanto na batedeira, como também pode fazer à mão. Eu gosto de fazer à mão, porque eu gosto de mostrar pra vocês a textura que ela fica, tá? É uma massa bem facinho mesmo de fazer. Eu vou pôr aqui bem no cantinho, que é pro Alê mostrar pra vocês, tá bom? O pessoal querendo perguntar alguma coisa? Vamos lá, dá uma moral pro pessoal do Instagram. É, o pessoal do Instagram tá quietinho, vão compartilhando aí. Sim, Patriana, Angela Rezende, 30, Leninha, 460. Oi, tudo bem? Carmen Arante, tudo com a gente. Ai, opa! Misericórdia do Senhor, que susto, rapaz. Olha, pipocou, igual balão. Vamos pôr uma tampa nessa cadeira pra ela não voar. Elida Mais. Miss. Oi! A Rosângela Alzeiro. Oi, Pro. Tudo bem? Compartilhando as três já. Ei, obrigada, obrigada, viu? Ó, estamos fazendo então nosso pão de torresmo. O nosso torresmo tá ficando pronto aqui na panela. Eu vou deixar ele pensar na vida, para ele não pipocar muito, e eu vou fazer a nossa massa. Essa é uma massa, então, que você pode utilizar outros tipos de preparo também. Você pode pôr outros tipos de recheio. E é bem legal, porque ela é versátil e ela fica bem amanteigada. Então, ela fica uma textura crocante, mas macia, pela proporção de gordura e de fermento que nós vamos colocar, tá bom? Eu tenho aqui, então, a nossa farinha, que eu vou colocar já pesadinha. É uma massa que você vai render bastante. Você vai fazer no formato de rosca, então ela tem uma elasticidade muito boa, tá? Dá uma limpadinha aqui na bancada. Muito bem. A Márcia Gomes falou, nossa, isso estoura muito, meu Deus. É, ele estoura, ele dá uns pipocos, mas aí eu deixo tampadinho, daqui a pouco ele chega, né? Você pode fazer também frito no óleo mesmo, como se fosse fazer uma coxinha, né? Mas eu gosto de deixar ela mesmo soltar a própria gordura dela, eu acho que fica mais saborosa, tá? Então eu tô fritando com um pouquinho de banha de porco e daqui a pouco eu vou abrir pra ver como ela ficou aqui. Ela tá ficando, deixa ela pensar na vida aí. Ficar de castigo pelo susto que ela nos deu, entendeu? Oh, Alexandra S.S. Costa lá no YouTube. Essa massa fica boa com outros recheios? Fica maravilhosa, viu? Fica muito legal. Você pode usar com qualquer tipo de recheio. O importante é você manter... Ai! Tá fechada, mas eu assustei. O importante é você manter a textura dela, né? E colocar a gordura de porco, porque a gordura de porco é o que vai dar o sabor aí, mais amanteigado na nossa massa. Beleza? Eu tenho aqui, então, as nossas 500 gramas, os 500 gramas de farinha de trigo.
tá? Não pode ser farinha integral, não vai ficar legal, pela quantidade de gordura, tá? Vai ficar um pouquinho indigesto, tá bom? Eu já testei uma vez e não ficou muito bom. Vou colocar o fermento, um pacotinho de fermento para 500 gramas de farinha. Mas Vivi, um pacotinho de fermento seco para pão normalmente não são para uma quantidade um pouquinho diferente de farinha, um pouquinho maior. Então, essa proporção vai depender do tipo de pão que você for fazer. Então, como essa é uma massa que leva muita gordura, se eu colocar metade da quantidade do fermento que precisa, essa massa não vai ter força para crescer e vai acabar solando. Então, se a sua massa ficar muito solada de pão, é porque você não usou a proporção correta, ou de gordura, ou de fermento, ou de farinha. Então, para um pão de torresmo, que ele vai levar banha, ele vai ser mais pesado, ele tende a ser mais pesado, mais amanteigado, eu preciso de uma quantidade de fermento grande. Não pode ser o biológico fresco. Por quê? O biológico fresco, ele vai deixar essa massa muito, muito elástica. E você vai precisar colocar uma quantidade maior de farinha, tá? Então, para ele ficar mais crocante, mais gostoso, o legal é você fazer com seco, certo? Só misturei aqui os dois ingredientes, ó, farinha e o fermento. Vou colocar um pouquinho de sal, porque nessa massa não tem problema estabilizar. Quando a gente fala de estabilizar, é o que? Essa massa, mesmo ela não crescendo muito, né? Ela ficando numa textura macia, bem gostosa de trabalhar, o sal não vai influenciar tanto na fermentação, tá? Então eu posso colocar o sal no comecinho do preparo. Vou colocar aqui a nossa banha de porco. Ó, tenho aqui na nossa massa, ela está em temperatura ambiente, tá? Pode fazer com a gordura vegetal. Fazer é gordura de porco, é mais saborosa, né? E vai mexendo até formar uma farofinha, tá bom? Ó, vai misturando. O Ale vai lendo aí as perguntinhas. Ó, adoro a Farias Rodrigues lá no Insta. Oi! Fala assim, Vi, eu faço na panela de pressão sem a borracha. Ai, é legal, é um jeito legal de fazer o torresminho. Ele fica bem crocante, né? A Edna Santini 63 também se for a gente, fala assim, tô tentando fazer o seu pão de batatas, é isso? Tem também o Levan, dá pra fazer? Ah, dá! O pão de batata é legal, hein? É, com aquela massinha, batata, com aquele fermento isso. De batata, fica é delícia. Pode fazer com fermento natural, sim. Vai ficar ainda melhor, viu? Ele vai ficar mais crocante. Perguntando se essa banha é aquela de pacote. É a de pacote mesmo, é a gordura de porco de pacote, tá? Como eu fiz uma quantidade pequena de panceta, eu acabei comprando a gordura de porco pra render um pouco mais para as massas, né, que eu ia fazer. E a Márcia Gomes, lá no Facebook, perguntou qual que é a quantidade de gordura. A quantidade de gordura para 500 gramas é 150 gramas, tá? Mas eu vou deixar depois na descrição aí para vocês, tá bom? Eu tô fazendo uma farofinha aqui com os ingredientes, só para misturar com mais facilidade, tá? Uma farofinha mesmo com a banha e a farinha, fermento e um tiquinho de sal. Vou pôr o restante da banha aqui para dar mais a elasticidade suficiente e a gente chegar no ponto da massa. Enquanto isso, nossa panceta tá pensando na vida aqui, ela tá pipocando tanto. Vou dar uma olhada na a criminosa. O Ambarsol 08 Oi. Lá no Insta falou que é seu fã. Oi. E fez a pizza, ficou top. Sério? Manda foto. Você chegou a tirar foto? Se tirou foto, manda pra nós. Eu já faço assim, ó. Desço as blusas, aí você enrola um pano assim, pode ser um pano de prato. Ou um pano de cozinha, você enrola no braço, aí você abre e mexe esses trem aqui, tá? Porque é importante você tomar cuidado, porque pipoca mesmo. Então, afasta o rosto. Afasta o rostinho e ó, vai virando com a pinça, tá? Esse processo é danada. Olha a gordura que ela solta muita gordura, então você não precisa pôr muito não, tá? Aqui eu volto a tampar. E é por isso que chefe de cozinha e cozinheiro tem que usar manga comprida, entendeu? Porque o risco de queimar é alto.
E aí não é legal, né? Ó, voltando aqui na nossa massa, eu só misturei então a banha de porco aos poucos pra conseguir mostrar pra vocês o ponto da massa, tá? Como eu não tô fazendo na batedeira, demora um pouco mais, pode falar. Ah, Rebacia, que eu tô falando assim, essa massa então é específica para esse pão, menino? É, de fato é. Na verdade, ele vai ficar com muito gosto de porco, né, de gordura. Então, se você quiser, você pode fazer essa massa com outros tipos de recheio. Eu já fiz também. Já coloquei escarola, eu já coloquei um pouco de queijo, eu já fiz com frios. Mas a massa manteigada, ela rouba muito sabor, né? Mas é uma questão de gosto, que fica uma delícia. Porque fica uma rosca bem diferente, né? Então, pode fazer assim com outros recheios, tá? Mas o torresminho é top. Ó, Silterra chegando lá no Insta. Oi! Paty 2707. Tudo bem? Júnior Brito, 23. Oi, querido. Beijo, beijo, beijo. Beijo, beijo, beijo. Ela é de Maceió, a Paty, ó. Olha que legal. Cidade do meu tio, Maceió. Meu tio mora lá. Tô colocando aqui, então, agora o ovo na nossa massa, porque o ovo, ele vai ajudar essa gordura da banha a não virar um biscoitão. É engraçado isso, né? Porque se nós fizermos apenas com a gordura de porco, o fermento, vai formar um biscoitão, vai ficar muito crocante essa massa, né? Então eu preciso do ovo para essa massa crescer também, tá bom? Para ajudar na fermentação. Ah, que susto! Só tá achando de fazer o pipoca. Parece pipoca, né? Eita. Não, deixa ele aí, pensando que não tá queimando mais, não, pelo menos. Eu tampei pra não... Ó. Vou misturar aqui. Hoje tá engraçado isso aqui. E vou colocar a água aos poucos, tá? Pra dar a textura na nossa massa, tá bom? A água vai ajudar aqui aos ovos não grudarem muito. Ó, já vai formando uma massinha. Na batedeira você pode bater essa massa por 3 minutos, mistura todos os ingredientes, ou então a mão você vai precisar sovar por mais ou menos uns 6 minutinhos, tá? Pra ela começar a crescer. Então você vai deixar ela crescer depois por 1 hora e meia, porque ela é uma massa que leva uma quantidade de gordura maior, então ela demora um pouco mais pra fermentar, pra ter força pra crescer, tá bom? A água tá morna, então vai ser mais rápido o processo de fermentação. Pode mandar. O Âmbar, ele falou que vai fazer a quiche também hoje. Ah, ele falou assim, que mandou a foto pelo direct, acho, no Insta, e falou que os pais deles viraram seus fãs também. Um beijo pra eles, Maria e José. Olha, obrigada, Maria e José. Adoro fãs novos. Obrigada, fico feliz. Olha, que vocês compartilham com outras pessoas o nosso trabalho. Mais pessoas vão acompanhando. Isso é muito legal, viu? Pessoal do Face, eu tô respondendo os comentários. Então, tenham paciência, mas eu vou responder todo mundo, tá? Vocês são demais. Ó, Sil. A Silterra lá. Ó, agora bancada. Cuscuz paulista. Ai, cuscuz paulista é bom, hein? É muito bom. Quem que era? Era no telefone? É. Era alguém conhecido? Senão a gente falava alô. Alguém tá ligando aí pra ver? Na hora da gravação, quer dizer. Ó, eu vou misturar a massa até ficar homogêneo, tá? Agora essa massa vai precisar sovar um pouquinho, porque não estão fazendo na batedeira. Então eu gosto de conversar com vocês, né? É muito chato fazer as coisas na batedeira quando a gente tá fazendo a live. O legal é a gente conversar, ficar junto, né? Ó. Eu pego com uma espátula, porque ela é danada pra grudar. Pela quantidade da banha, então eu gosto de trabalhar com a espátula e colocar o menos de farinha possível, tá? Se você não tem essa espátula, o que você pode fazer é aquele pegador, sabe? Aquele pegador mesmo de ovos, de hambúrguer. Aquela espátulazinha de plástico. É legal pra fazer isso, pra usar pra mexer na massa. Só pra tirar toda a massa da bancada, né? Ó, agora eu vou colocar um pouquinho de farinha, porque ela começou a pedir um pouquinho de farinha pela elasticidade, mas é pouca coisa, tá? Só pra ela não grudar.
E a nossa panceta tá aqui, tá ali pipocando, gente. Que isso? Tá pulando. Ó, a massa ela vai ficando muito gostosa de trabalhar. Ela já não está mais brigando na bancada. Ó, que legal. Ela pede pouca farinha nesse processo de sova. A Rosângela Luzeiro, sempre vai ver que ela tá no YouTube falando assim, para o sorteio do pão, quero ganhar. Ah, é uma boa, hein? A gente pode fazer um dia um sorteio delivery. Só que vai ter que ser só São Paulo, né, daí? Aí não dá. E ó, vai trabalhando essa massa. Quanto mais você trabalhar agora essa massa, mais ela vai crescer, tá? Como que eu sovo a massa? Vai, vou ensinar pra vocês, que a gente vai fazendo às vezes rápido, né? E vocês não pegam, ó. Fez uma bolinha, eu vou jogar essa parte da massa, o lado direito da massa, para esse lado. Joguei, eu jogo essa massa por esse lado. Sempre pegando com esse pedaço da sua mão, ó. Essa parte da palma, tá? Sempre do mindinho para baixo. Mindinho para baixo é onde você usa para apoiar a sua massa. Então, lado direito pro esquerdo, joguei, certo? Agora eu jogo esse pedaço e rodo. Pra dentro, esquerdo e direito, esquerdo e direito, direito e esquerdo, esquerdo e direito. É sempre isso o formato, ó, da sua mão, sabe? Você vai sempre dobrar o mindinho, estica o mindinho e dobra, ó. Vê se dá pra você entender, né? Dá pra pegar bem? Dá. Ó, a mão aberta, lado direito e apertei pra grudar aqui. Aí eu venho com a mão esquerda, jogo e empurro. Mão direita para a esquerda, esquerda para a direita. E você vai sovando a sua massa, tá? Esse processo redondo que nós fazemos, circulares com a massa, vai deixar essa massa mais macia e é o processo correto de sova, tá? Porque senão você vai só deixar tudo homogêneo aqui e esse fermento não vai crescer, tá? Então tem um jeito certo de você sovar a massa, tá bom? Sempre com o punho, empurrando a massa dos dois lados, tá? Olha como ela solta a inteirinha da mão. Vamos ver a nossa panceta se rolou enquanto isso? É, Lilian dos Santos Paiva tá arregaçada. Você respondeu pra ela aqui. A fruta não será água gelada ou temperatura ambiente? Ah, eu pus água morna. Água morna, né? Água morna, tá? Vera Costa falou que queria aprender a fazer pão de liquidificador, que seja fácil. Ah, eu vou trazer uma para vocês de pão de liquidificador, bem legal, tá? Ah, a Anelisa falando aqui, tá em peso, Barra Bonita, hein? Agora tem a Marta Cristina Alexandrini. Que legal! Nova na live. Que bom, obrigada! Beijo. Obrigada, beijos! Obrigada mesmo pelo carinho Angela, de vocês. Angela, é Fábio. Muito legal ter gente nova, muito Estou bom. Estou em São Bernardo, amo você, beijo. Obrigada! Ai. Que susto. Obrigada, também amo vocês, viu? Obrigada de verdade pelo carinho. Pessoal de Belém também aqui, hein? Pessoal Lelê, de Belém, 0928, sempre com a gente. É e o Âmbar é de lá também. Olha, que legal. Que legal. E você sabe que a gente tem público assim do Brasil todo mesmo, né? A internet é boa por isso, que ela vai juntando as pessoas e conectando as pessoas do Brasil inteiro. E é muito legal, fico muito feliz que tem gente de outras regiões. Não só de São Paulo. Ó, oh, a Regina Caramelo. Tá. Oi, chegou! Ela tava no Insta, não deu pra eu ver aqui. Ah, quem está no Insta? E ela foi pro Face, que tá travando lá. Maria. Instagram, agora está com a conexão bem ruim, não é nossa culpa, é culpa do Insta mesmo. Porque tem muita gente fazendo live, né, agora na quarentena. Aí eles bombam lá de live e acabam não tendo muita força pra mandar conexão pra galera. Então, migrem para o YouTube ou o Facebook. YouTube, Chefe Vivi Araújo, sigam o nosso canal, por favor. Deixa a gente crescer um pouquinho com a ajuda de vocês. E compartilhem, né, essa live com mais pessoas. E olha essa massa. Alguém já tinha falado que estava muito bonita. Vou dar um zoom aí, né? Olha como ela fica linda. E ela já está no ponto, ó, para você deixar crescer. Olha que legal que ela fica. Gostosa de trabalhar aqui só. Ó, não gruda na bancada, é uma massa gostosa, você podia ficar a tarde inteira mexendo nela, porque ela gosta. Massa adora que você mexe, quanto mais mexe, mais macia ela fica, ó, tá vendo?
500 gramas de farinha, meu povo. E olha o que rendeu de massa. Isso é muito bom. O pão é muito maravilhoso, né? Abençoado. Ele realmente cresce muito, esse pão, e esse fermento, ele fica maravilhoso nessa massa. Só gostou da ideia do sorteio aqui. Eita! Aí sim, o sorteio. É sacanagem, né? Tem muita gente fora de São Paulo. Aqui, ah, né? É. Aí, ó, tem que fazer. A gente vai pensar num sorteio. Eu vou trazer algumas coisas pra vocês que dê pra sortear no Brasil todo. Aí é mais justo, né? Sim. Alguns produtinhos nossos, né? Estão chegando. Depois eu vou falar pra vocês. E aí a gente sorteia. Aí rola. Porque daí todo mundo consegue participar, né? É sacanagem, ó. Então eu deixo essa massa fermentar por 1 hora e meia, tá? Não pode ser menos do que isso, porque essa massa, ela precisa descansar pela quantidade de gordura, senão ela não cresce o suficiente. A nossa panceta ficou pronta para ser cortada. E eu vou tirar ela já daqui, sem fazer bagunça, panceta. Tá o Brasil inteiro te vendo. Tá o Brasil todo te vendo. Então não me faça com essa vergonha. Não, frozinho lá pra eles verem. Ai, dá, isso aqui é maldade, viu? Olha que linda. Ela ficou bem douradinha, crocante. Aqui. Muito bem. Eu vou deixar até esse pedaço um tiquinho mais depois. Pra, só pra mostrar pra vocês, tá vendo? Aqui tem 600 gramas de torresmo, tá? Você tá vendo como ele acaba murchando muito. Então, por isso, eu coloco uma quantidade boa e escolho um pedaço que tenha mais carne, pra ele não desmanchar tanto e ficar mais saboroso também, tá bom? Ó, o nosso torresmo ficou pronto. Eu vou cortar um pedaço dele pra vocês. Aqui, esse pedaço aqui que tem mais gordura, eu vou voltar pra panela. E esse, ó, tá vendo a quantidade de carne? Como é? Sim. Assim? Olha quanto. Olha, tem quase 2 dedos de carne. Eu escolhi um pedaço bem gostoso, viu? E é uma carne barata, né? Porco é muito legal, porque agora nos mercados você encontra com muita facilidade a barriga suína. Todos os mercados já vendem bandejinhas, né? De barriga suína. Então vocês podem comprar e é barato, é gostoso. Não tinha colocado sal, não coloco sal, eu coloco um pouquinho de sal quando ela esfria, tá? Porque o sal faz o quê? Cozinha. E vai fazer esse torresmo soltar água. Então, na hora do cozimento, água com a gordura do torresmo, você já sabe o que acontece, né? Dá um pipoco só. E ela não fica tão crocante, essa panceta. Então, a dica é você colocar sal só no finalzinho mesmo, tá? Quando ela tiver já fria, aí você coloca o sal, tá bom? É uma dica isso aí pra vida. O pessoal falou que um dos seus diferenciais aqui, dá os truques. Ah! Foi a Ângela Rezende 30 lá no Insta. Obrigada! É, não, tem que passar o que é o certo, né? Porque senão dá errado, não fica igual. E olha esse torresmo, minha gente. Eita, ó, pessoal, tem pessoal do Brasil inteiro mesmo, hein? Bragança Paulista, Pierce, Caba. Pira, que linda, que legal. Nova Odessa. Ah, Nova Odessa, eu ia muito na pousada de Nova Odessa, da CESP, da Fundação CESP. É a Andy Fachini. Um beijo. A Ana Elisa Costa está falando que dá vontade de tomar uma cerveja e petiscar. Rapaz, vamos desistir então desse pão? Ah. Vamos fazer só um petisquinho aqui no boteco? Não é bom? Esse aqui eu comprei no mercado aqui perto de casa. O legal é você escolher da bandejinha, sabe? Pega o da bandeja, que agora tem em todos os mercados, porque você consegue escolher o mais carnudo, escolhe, entendeu? Com carinho, né? Escolhe com amor. Perde porque tempo, escolhe o legal. Eu sei que é muito difícil escolher panceta. E ó, vou pôr um pouquinho de sal agora, tá? Faz de conta que já esfriou o suficiente. Então a dica do sal é muito valiosa, porque se você pôr o sal vai soltar água nessa panceta e não vai ficar gostoso. Então o sal você põe depois, tá? Eu tô até com dó de fazer um pão com esse aqui. Vou ver o nosso pão como tá. Enquanto isso, vão mandando aí suas perguntinhas. Vamos lá. O pessoal não tá perguntando nada, o pessoal já tá babando lá. Tá babando mesmo, né? É, a
Mari Ferraz perguntou onde vai pegar a receita, vai estar lá na descrição depois. YouTube, Face e Insta. Sim! E ó quem ficou pronto? Marta Alexandrini, nossa que delícia. Camila Alves, acho que tagueou alguém aí, Fábio Negrini. Legal, né? Olha isso, gente. Regina Caramelo, delícia. Maldade pura é pequena, entendeu? Maldade pura é pouco. O bom é fazer muita maldade com esse povo. Olha o nosso pão. Eu sempre falo pra vocês que o pão, ele precisa realmente descansar antes de nós comermos. Porque a textura dele vai mudar. Ele precisa respirar, ele precisa descansar antes de você cortar, tá bom? Por isso que nas lives que eu faço pães, que eu já tiro do forno, poucas vezes você vai me ver cortar o pão, mas não é porque eu não quero mostrar o pão no meio. É só por isso, porque dá uma textura diferente, tá? Esse aqui, por ter manteiga e tem bastante quantidade de gordura, eu consigo mostrar pra vocês como ele ficou. Ó, oh, Mônica Saad, a Vera, a gente já vai tirar essas dúvidas aí. Pode mandar. Pode mandar? Pode. Ela falou lá em cima, perdão, não deu tempo de ler. Ela falou que perguntou se esse pão pode ser feito com torresmo. E a Vera Toyama perguntou se recomenda alguma marca específica de farinha. Olha, eu tô usando aqui a panceta, mas você pode fazer com torresmo pronto. Lembrando que é assim, indispensável, você precisa mesmo colocar a gordura de porco na massa, tá? Não substitua, porque senão dá uma diferença de sabor. No máximo, coloque uma gordura vegetal, mas é importante você manter uma gordura gostosa e parruda, tá? Pra dar um sabor legal. A massa, eu faço sempre aqui em casa, eu uso muito. E não é merchan, porque eu não faço propaganda assim de coisa, eu falo que eu uso pra ajudar mesmo, né, as pessoas. Anaconda. Anaconda, Renata, ela é boa porque ela tem uma qualidade de trigo diferente das outras. E um processo de moagem é totalmente diferente, então pra pães ela fica bem gostosa, a massa vai crescer bem, massa de pizza. Então eu gosto de fazer sempre com a Renata, tá bom? Ou com a Anaconda, essas duas marcas que eu sempre compro. A Dona Benta, por exemplo, são farinhas maravilhosas. Existem outras marcas infinitas. Mas dá uma textura diferente na massa, né? Para massas mais leves de bolo, quanto mais refinada essa farinha for, é melhor. Então, para esse processo de panificação e ter uma massa boa, Anaconda e Renata. Deixa eu te falar. Maurício Mineiro. Oi! Sorteio a Dolma autografada, chefe. Boa! Vamos anotar isso. Vamos anotar. Vamos anotar as dicas aí de sorteio que vocês querem que a gente sorteie. Quem sabe, né? Ah, sabe o que eu vou pegar? Um limão pra gente pôr no negócio. Que é uma dica. Ó, vou dar uma moral pro pessoal lá do Insta. Dá uma olhada. Sim. Foca aí no nosso pão enquanto isso. Edilene Cruz falou que acabou de chegar do mercado, eu comprei pancheta. Aê! Beleza, hein? Top! Silo isso Floriano, sim! Delícia! Eu vou dividir uma dica com vocês, que é um truque meu, né? É coisinha assim de família pra família. Então, vocês falam, minha família, eu divido com vocês. É o seguinte, a gordura e pães em mais com uma quantidade maior de gordura, o próprio torresmo, bacon, combina muito bem com limão. Então, a dica é, saiu do forno esse pão, nenhum lugar você vai ver isso. Nenhum lugar. Eu aprendi com cozinheiros de restaurante. Aí você vai fazer o quê? O pessoal de cozinha que inventa essas coisas e vai ensinando para um pro outro, né? Aí você coloca, saiu do forno, tá? Ele tá quente ainda aqui, tá esfriando um pouquinho. Aí você pinga limão. Dá uma limãozinho assim. Aí depois você me conta. Aí você come, entendeu? Mas não fala pra ninguém que você pôs limão. Eu vou até pôr aqui no torresminho, porque eu sei que o Ale vai comer depois. Torresminho. Isso agora mesmo. Ó, limãozinho. O limão com esse pão fica um trem muito bom. Ó, deixa eu mostrar pra vocês assim, de baixo. Tá com foco. Tá bonito? Dá pra todo mundo ver o nosso torresminho? Maldade. Então, você vai usar essa quantidade de 600 gramas
pro seu pão de torresmo. Nosso pão de torresmo ficou pronto aqui, dá pra ver ali? Uhum. Eu coloquei gotinhas de limão pra ficar mais gostoso, né? E eu vou cortar ele agora, o nosso pão, pra você tá ver por dentro. Foco, né? Pra vocês verem por dentro. O legal é você deixar ele descansar, esse pão, um pouquinho, tá? Já comentei com vocês. Agora tá com foco. Pra essa massa descansar bem, tá bom? Que maldade, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, socorro. Caiu. Pra não deixar esfriar mais. Pra gente cortar. Olha isso. Vou pôr mais limão. Pão com limão. Pasmem, mas fica bom. Pode falar, Lê. É, Rosângela, falou assim, tem certeza que hoje não teremos sorteio? Olha, dependendo da minha fome, torresmo, não vai sobrar nada. Não vai sobrar nada, né? Ó, pãozinho pronto. Dá um foco em mim agora, Lê. Porque agora aquele momento sofrido, que a gente tem que despedir, né, do povo. E falar que eu vou ficar por aqui com o meu pão mas já? De torresmo. Né? Nossa, parece que não passou tão rápido. Hoje passou muito rápido, né? Passou muito rapidinho. Temos uns minutinhos, né? Pra tirar a pode mandar suas dúvidas enquanto eu tô aqui, ó, comendo o nosso pão. Ó. É bom demais. Pode mandar. A Regina Caramela falou assim, Vivi, já que você tá falando de torresmo, pancetta, ensino torresmo de rolo? Isso é boa novidade, hein? Isso é um hit, né? Vamos fazer? Boa dica, eu vou ensinar. Amparo Faria Marques, Vivi sua linda, e Lídia porco. Marques, Marli Vasconcelos. Tem mais gente aqui que eu tô, não tô conseguindo enxergar. Pães que levam torresmo ou qualquer tipo de gordura de pão, de gordura de pão ou gordura de porco ficam muito mais saborosos, né? Tudo que a gente coloca gordura de porco fica melhor, já percebeu? Nossa, como solta sabor. Eu amo bacon. Eu adoro bacon. Bacon pra minha vida. Mas a gordura do bacon, ela rouba muito mais o sabor do que a de porco. Por incrível que pareça. Então eu gosto de usar bastante a gordura de porco nas minhas receitas. Uso mesmo. Aqui em casa sempre tem gordura vegetal, gordura de porco. Porque eu acho muito saboroso. Dá um toque mais especial, né? Olha, tem mais gente de Belém do Pará aqui, ó. Olha que legal, pessoal. Ó, então se você ainda não é inscrito no nosso canal do YouTube, se inscreva para conferir as outras receitas. Chefe Vivi Araújo. Lá tem dicas, tem receitas, tem programas com entrevista que nós fizemos com algumas pessoas legais. Então, acompanha a gente lá também, dê um like para nós, para vocês receberem os conteúdos. E se você está no Instagram, fizemos hoje então o nosso pão de torresmo, com torresmo, muito torresmo, porco, com muito torresmo. Eu vou colocar pra cá, ó, o nosso torresminho, porque eu vou me despedir de vocês. A nossa massa tá descansando aqui, ó, de pão, olha como ela fica linda. Deixa ela descansar até dobrar de volume pra você assar. Eu assei esse aqui. Pra vocês, eu dei uma trançada nele diferente. E esse é o nosso torresminho. Olha que legal. Lembrando pra vocês também escolherem uma panceta que tenha bastante carne. Pra ele ficar mais gostoso, tá bom? Pra ele não ficar muito duro. Porque senão, lá no forno, ele vai continuar a cozinhar. Vai ficar um duro que vai grudar no molar. Que vai estourar teu dente daí. Entendeu? Então, um grande beijo pra vocês e obrigada por nos acompanhar, viu? Por estarem conosco. O Ale vai vir pra cá agora pra dar tchau pra vocês e pra comer um torresminho. Sigam a gente então no YouTube, pessoal do Face. Muito obrigada por vocês estarem conosco hoje, por nos acompanharem. Vocês são incríveis. Ai, vocês são incríveis. Adoro vocês. Um beijo, pessoal do Insta, um beijo também, viu? E ó, amanhã, às 18 horas, hein, eu espero vocês com outras receitas bem legais. Rapidinho, ó, falaram um negócio legal aqui antes de acabar, só alguém tinha falado uma sugestão, receitas de boteco. Receitas de boteco, muito alguém bom. Alguém tinha falado do cuscuz paulista. Cuscuz, vamos fazer. Maria. Nossa, tem muita receita boa. E o mais legal é que estaremos com vocês não só nesse período de quarentena. Ah, nós estaremos aqui todos os dias, entendeu? Às 18 horas, tá bom? Então,
eu vou trazer mais receitas para vocês bem legais. Essa semana ainda tem receitas com batatas. Temos aí algumas receitas que a gente pode fazer de hot dog gratinado, que é bem legal. É um hot dog diferentão, bem estilo francês de hot dog. Essas receitas que vocês sugeriram são muito boas, então continue nos sugerindo receitas, porque aí a gente vai pondo no nosso caderninho aqui, entendeu? Na ordem das gravações, quem sabe a gente não consegue ainda fazer essa semana uma receita que você pediu, né? Esse pão de torresmo deu tempo, ó, como foi legal, porque é vocês que mandaram, né? Então continue nos mandando sugestões, um grande beijo e ó, até amanhã. Sigam a gente, hein? Não esqueçam de compartilhar e dar um coraçãozinho pra nós aí nas nossas redes sociais. Ó, o Cidele Oliveira, assim, a última, falou, poxa, perdi. Não perdeu. Vai estar lá. Estaremos aí com a receita completa no Instagram, no Facebook pra vocês, o passo a passo. Se você quer acompanhar essa live, se você perdeu, estava no Insta e perdeu, corre pro YouTube Chefe Bibi Araújo, todas as lives estão lá. Você vai poder rever quantas vezes quiser, todo passo a passo. E a de hoje sobe amanhã, né, provavelmente. É, tá bom? Beijos! Beijo e até amanhã, povo lindo. Tchau!